Fim de jogo, primeira divisão 2021, Filadélfia e Liverpool. Liverpool venceu por 5-1 o time do Filadélfia. Marlo, camisa 10 do time do Filadélfia. Não deu para vocês, né? Não deu. Uma derrota nas quartas de finais, mas valeu por chegar aqui nas semifinais. Isso, valeu, valeu muito. Agradecer primeiramente a Deus, né, por nos ter proporcionado estar, né, nessa fase. Graças a Deus chegamos, lutamos, mas chegamos. Enfrentamos a forte equipe do Liverpool, né, que como todo mundo sabe, é favorito a ser campeão aí, mas jogamos de igual para igual. Embora que eles fizeram um bom placar, mas está valendo, foi um jogo bom, foi um jogão. Marlo, quartas de finais, aonde que deu errado para vocês, que o time tomou uma goleada aí durante os 90 minutos? Sim, cara, é o seguinte, o professor faz uma estratégia, certo? A estratégia funcionou ali até os seus 25 do primeiro tempo, a gente estava jogando de igual para igual. Aí os caras também têm um belo jogador, né, que conseguiu desestruturar a nossa marcação e conseguiu encaixar os gols ali. Pra mim foi falha mesmo conjunto, foi falha conjunto mesmo. Marlo, eu tô acompanhando a primeira divisão desde a segunda rodada e eu observei que o time do Filadélfia tem alguns jogadores importantes que sabem jogar bola e vocês não é um time bobo não. Caiu nas quartas de finais para um time de tradição e forte. Exatamente. Nosso time é bem montado, tem uma galera bem estruturada, tem ali o Nick, tem o Alex, tem o Rafael, tem o nosso goleirão aí que nos ajudou bastante, né? Tem todo ali um conjunto bem esperto e nós não viemos para brincadeira, né? Nós caímos sim, mas para um time que é favorito, né? E é isso aí. Olhando aqui atrás, tem o estádio de Planaltina de Goiás, que bem provável no ano que vem está pronto para receber a primeira divisão e os jogos aqui no futebol amador. O grupo vai continuar fechado para estar aqui, para bilhar novamente? Exatamente, estamos fechados aí para a Copinha, para o campeonato, e estamos fechadão aí. Se Deus quiser, vamos brilhar aí dentro sim, nos gramados, viu? Marlo, camisa 10, mostrou qualidade do time do Filadélfia, passando aqui na TV Diário, TV da região norte, em torno da capital do Brasil.